Galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo da nossa Copa do Mundo do Bafão. Temos aqui hoje Portugal versus França. Tá o Farofinha, tá aqui o Luiz. Luiz, você quer falar alguma coisa aí, mandar algum salve, alguma coisa? Nada? Nada a respeito. Virtuais. Você tá aí, você já foi pra final, eliminou o Sorriso, que tá triste lentamente lá no fundo. Quem que você acha que passa? Farofa ou Luiz? Olha, eu nunca vi o Luiz jogando, mas eu acho que mesmo assim vai ser o Luiz. O Luiz? Cara, temos ali os participantes aqui, ó, que vem aqui assistir, prestigiar o vídeo. Tá o nosso amiguinho aqui, tá o outro amiguinho, como é que você chama? Gabriel. Gabriel e? Rafael. Salve pra vocês aí. Vamos começar então, senhor Luiz? Vamos começar então, senhor Farofa? Três cartinhas. Bora lá então. Virou uma farofinha, já começa daquele jeito. Caramba, esse Farofa, cara, não dá, mostra pai. Não dá. Que é... Quer enfrentar eu, pai. Opa, já manda uma provocação ali pra Portugal, para o nosso amigo Luiz. E agora é quatro cartinhas, viu, Luiz? Quatro cartinhas. Luiz, calma. Calma, Luiz. Você treinou? Você tá preparado? Não, então não bora, dá, meu jogador. Não dá, quer enfrentar eu. Quer enfrentar a França, parceiro. Vamos lá, Luiz. Cai na provocação não, Luiz. Ninguém bora, começa. Meu jogador, é você. É você, vai. Ixi, Luiz, assim você não vai ganhar do Farofinha, não, cara. Ganhou, bora tremeu. Lá, hein? Melhor. Caraca, meu. Ganhou, Farofa. Tremeu. Você tá treinando, ganhou, Farofa? Tremeu. Caramba, ô, você tá treinando, tio? Você é bravão mesmo, hein? Você é o bichão mesmo, hein? Vamos lá, senhor Luiz. Cinco. Senhor Luiz, agora. Agora eu. Agora você. Cinco cartinhas. Farofinha. Rei do bafo, rei do tapa. Farofa. Não virou nenhum agora, senhor Farofa. Agora é tua chance. Se eu fosse chance. Você, ia no tapão, viu, meu filho? Agora é tua chance, tem mano. Mais chances. Agora é o C. Agora é o C. Não virou nenhuma. Perdeu Farofinha agora, hein? Perdeu tua chance? O Farofa provoca. Provoquei, pai. Provocou. Provoquei. Farofinha, provoquei. Não virou nenhuma. Provoquei mesmo. Provoco, provoca. Calma, calma. Vai. Farofa, vai. Sem pressão psicológica. Vamos vai. Lá, Luiz. Vai. Virou uma. Vira, pode virar. Virou mais uma. Nenhuma agora. Farofinha, capuceiro do Brasil, camisa da França. Vamos lá. Farofinha. Virou duas ali, três, nem sei. Eu não tremo na base não, parceiro. Treme não, Farofa? Bora lá então, meu jogador. Não virou nenhuma. Galera, isso aqui é jogo pra gigantes, cara. Isso aqui é Copa do Mundo do Bafo. Virou uma, Luiz. Agora. Luiz. Não virou nenhuma, cara. Tentou ir no vento. Cara, essa é a técnica. E só uma pausa aí, ô Farofinho. Essa técnica, cara, é uma técnica pros mais avançados como eu. Como Felipe Toys, entendeu? Você tá chegando agora, Portugal. Devagar, Portugal. Devagar, entendeu? Devagar, porque o Brasil é penta, entendeu? A não, França é bicampeã. Portugal só ganhou uma Eurocopa e mais nada. Entendeu? Todo respeito aos portugueses que assistem o vídeo aqui, mas é a realidade. Devagar, devagar. Tá chegando agora. Calma, fala pra ele, calma, calma, cara. Calma, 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 calma. Vamos lá. Calma, não virou? Calma, calma, você tá agora aqui. É o Luiz. Não virou. Vamos lá, hein? Farofinha, calma, fácil, posturado. Não virou nada também. Luiz, não virou também. Vamos lá, hein? Jogo, calmo, fácil, posturado. Vai no bafo? Não virou o senhor Farofa. Achou que era Felipe Toys. Virou duas agora. Vai, no tapa, não tapa, Farofinha não, tá se garantindo. Vai que não trema. Por cima, vai. Vai que... Nossa, quase. Quase virou, meu filho, quase. Quase que virou o nosso amigo Luiz. Virou. Farofinha virou. Vai, e agora é vai, seis cartas. Seis cartas, senhor Luiz. Seis cartas, senhor Farofa. Bora, jogadores. Isso aqui vale vaga pra final. Vale vaga pra final. Calma, Luiz. Ele do Brasil. E agora é Luiz que começa, hein? Luiz, vira tudo isso aí de uma vez. O vento ajudou. O vento ajudou. É, virou uma aqui, ó. Ele virou uma. Uma ele virou. Opa! Ai, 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 senhor Farofa. Vamos lá, hein? O Luiz tá passando as cartas pro nosso amigo ali. E agora ele tem mais chances ainda. Não virou nenhuma aqui no chão, não vai. Não, no vento. Isso aí foi depois. Foi o vento que virou. E agora é... Oh, essa aí o senhor não virou, não. Isso, isso. Tá Farofinha aí? Obrigado. Farofinha. Opa! Tá no pensamento aí a viradinha, Farofa? Não virou. Vamos lá. Vamos lá, hein? Agora. Farofinha. Calmo, fácil e posturado. Eu não tremo. Farofa. Nada, foi no vento, Farofa. Foi no vento. Foi no vento. Por favor, ele vai repor a figurinha. Depõe a figurinha pro Luiz. Vamos lá, Luiz. Vamos lá. Caramba, não virou. Farofinha. Oxi. Tudo no pensamento, Farofa. Calma. Oxi. Calma, senhor Farofa. Eu sei que é senhor. Oxi. Calma. Calma aí, senhor Farofa. Farofinha, hein? Ô, Carto. Virou uma. Segura aí, morre.
Virou outra. Olha o farofinha, gente. Olha o farofinha. Ele não treinou, ficou treinando. Não virou agora. Então, e agora é o Luiz. Felipe, bafo, bafo. Felipe, me assentar, né, Frito? Virou uma. Eu não sei, Frito, as quatro. Isso, calmo. É calmo, Luiz. É calmo que você chega lá, meu amigo. Bora lá, hein. Três, agora é sete figurinhas. Quatro, cinco, seis, sete. Sete figurinhas. Agora eu. Vamos lá, hein. Eu. Tem sete aí? Eu tenho. Tem sete certinho? Não, ele foi a última. É o Farofinha agora. O hater. Farofinha. Ó, o Royce aí, Marco Royce. Vamos ver a Alemanha que tomou ferro pro Japão, hein? Farofinha. Virou duas. Virou mais algumas. Não virou nenhuma porque no chão não vai, senhor Farofa. Pega lá, ele vai repor. Luiz, calma. Calma, Luiz. Calma. Calma, Felipe Toys. O Brasil vai ser hexa. Vamos lá, senhor Farofa. É o senhor Luiz agora, né? Senhor Luiz, não treme na base, não. Não treme na base, não. O que eu tô falando? Tu trema. Não virou nenhuma. Tremeu na base? Vamos lá, tremeu Farofinha. Calmo, fácil e posturado, Farofa. Vamos ver o que o Farofa vai fazer, hein? Virou uma. Não, mais algumas, Farofa. Sobrou apenas uma. Aqui, ó. Virou uma. Melou, mas tudo bem, tudo bem. Vamos lá, oito cartas agora, senhor Farofa. Quantas cartinhas você tem, Luiz? Vai ganhar. Sete cartas, cinco. Sete cartas, ele só tem sete. Agora ele começa, hein? Sete cartas. Sete. Vamos lá. Bora, agora o cima, filho. Não treme na base, camisa. Você tá provocando, hein? Não treme. Tá aqui, provocando. Tem ainda pepo. Vamos lá. Virou duas. Garantiu a próxima rodada. Nenhuma agora. Farofinha. Calmo, fácil e posturado, senhor Farofa. Encheu na mão. Farofa provoca o adversário. Não virou nenhuma. A soberba precede a ruína, hein, senhor Farofa? A soberba precede a ruína. Tô vendo o Luiz calmo, fácil e posturado. Vamos ver o que o Luiz faz. Virou no pensamento ali. Luiz, virou uma. Uma ele virou. A outra foi no vento. Uma ele virou. Agora. Agora. Luiz. Virou três. Três. Mais uma, sete. Olha o Luiz, já recuperou as dele, hein? Mais uma. Já roubou uma do... Vamos lá, hein? Virou mais duas. Três. Essa aqui não vale. Essa aí não vale que isso aí é chão. Três. Essa aí vale que isso aí é chão. Mais uma. Mais uma. Nenhuma, nenhuma. O senhor Farofa tem a chance de recuperar essas duas aí. O senhor Farofa tem a chance de recuperar essas duas. Vamos ver o que o senhor Farofa vai arrumar, hein? É Portugal versus França, galera. Não virou. Ai, Farofinha deu rato ali, hein? Luiz não conseguiu virar também. Farofa. Não virou. A figurinha deu uma cambalhota. Virou uma. Luiz. Quase, quase, quase. Farofinha. Virou. Quantas cartas o senhor tem, senhor Luiz? Quantas cartas o senhor tem? Pata tudo, pata tudo. 11, 12, 13 cartas, senhor Farofa. 13. 12, 13. Vamos ver agora o que o senhor Farofa consegue fazer, hein? Cara, isso aqui vale vaga na final. Isso aqui vale vaga na final. Virou uma, senhor Farofa. Não virou nenhuma, cara. O Luiz. O Luiz. Bate pastelão. Será que o Luiz vai levar essa? Não virou nenhuma, Luiz. No chão não vale. Essa é a nossa regra. Só vale figurinha virada em cima da mesa. Farofa agora tem uma chance incrível. Não. Opa, uma. Ah, mais três. Agora, rapaz. Pelei. Vamos lá. No chão não vale, senhor Farofa. No chão não vale. Vamos ver. Luiz. Portugal. França. Luiz, no vento, no vento não vale. Nossa. Não, não, melou, melou, melou. Tá anulada a batida dele. E vamos ver o senhor Farofa agora. O senhor Farofa que é o nosso francês, cara. Farofinho. Não valeu nenhuma, porque no chão não vale. No chão não vale. Agora. Me ama, mano. Chão me ama. Luiz virou duas. Luiz virou duas. Virou várias, Luiz! Meu Deus do céu! Luiz virou mais algumas. Essa aí não vale. Caiu uma do chão aí. Luiz. Isso, Luiz. Soberba procede a ruína. Felipe Toys provoca... Meu Deus do céu, cara. Virou uma máquina esse Luiz. Não, melou. Não. Melou. Farofinha. Olha. Não virou. A soberba precede a ruína. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Vamos fazer o seguinte, 15 cartas para cada um. Quem virar mais agora, quem tiver o montante maior no final do vídeo é o vencedor. Você começou agora? 15. Você começou? Começou agora. Luiz. Não virou nenhuma. Farofa tem a chance, Farofa. Tem a chance agora. Luiz tá apreensivo. Farofa. Não virou nenhuma. Ai, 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 ai. O Farofa começa a ficar desesperado. Vamos ver. Virou duas. Luiz. Nenhuma. Farofinha. Tá dentro do jogo ainda, Farofa. Olha a apreensão dos dois. Farofa não virou nenhuma, Farofinha. Nenhuma. Casou novamente. Eu acho que a pulseira tava no agora. Opa, melou. Quando melou, não vale, tá no lado. O Farofa vai acreditar na superstição de Flip Toys, acreditar na pulseira. Pra mim, isso aí não tem nada a ver, cara. Pra mim é competência, que é o que vale. Vamos lá, senhor Farofa. Vamos lá. Se eu virar, o Brasil tá dando short. Nenhuma, senhor Farofa. É que... Nenhuma. Tô dando short, não. Vamos lá. Tá a mesma coisa. Agora, Luiz. Brasil. Uma. Virou. Vamos ver, hein. Cara, tá emocionante esse jogo. Tá um rali, cara. Tá um rali impressionante. França versus Portugal, cara. Isso foi final de Eurocopa, cara. Foi final de Eurocopa. 1-0 pra Portugal. Deu Portugal lá em 2016. Será que vai dar Portugal aqui de novo, cara? A França entrou em campo aquele dia toda soberba. E não foi diferente aqui nesse vídeo. Farofinha, que é o nosso francês, entrou todo soberbo. Será que Portugal vai dar a volta por cima? Meu Deus do céu. Bora lá. Bora lá. Não, virou uma. Farofinha. Não virou nenhuma. Não virou nenhuma. Meu Deus do céu. O jogo tá equilibrado, hein? O jogo tá equilibrado. Vamos ver o que o senhor Farofa consegue fazer. O que o senhor Luiz consegue fazer. Tá juntando as cartas ali. Farofa faz uma catimbinha ali. Faz a pressão. Vai pressionar ele, Farofa? Farofa agora tá quieto, hein? Caramba, meu. Ai, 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 hein? Ai, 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 ai. Vamos ver o senhor Luiz. Não virou nenhuma. Tudo isso aí arrumando as cartinhas pra não virar nada. Agora, Farofinha. Não virou nenhuma. Virou. Vamos lá, hein? Ô, tenta bater barco. Virou uma. Vamos ver, hein? Não virou nenhuma. Cara, eles estão tendo dificuldade. Vamos lá, hein? Vamos ver, Luiz está apreensivo, galera. Não virou. Tentou a estratégia Coreia. A estratégia Coreia só vale pra Coreia, não vale pra França. Vamos ver, hein? Virou uma. Vamos lá, hein? Vamos lá. Ixi, isso aí que é stand de carta aí, nunca. No vento. Isso aí só o produtor consegue fazer isso aí. Não, não tentou. Essa puxadinha eu vou anular, viu, Farol? Essa puxadinha é roubo. Ai, cara, ele quase virou várias. Mas não conseguiu. Tem a sua chance. Virou duas, tá vendo, Farofa? Tá vendo? Mais uma. Na calma, na tranquilidade. Mais quatro. Farofinha. Mais duas. Vamos ver. Não virou. Luiz, você não precisa ajeitar se você quiser, viu? Vamos lá, hein? Ele vai ajeitar. Farofa consegue boa vantagem. Virou uma. Luiz vai ajeitar todas. Tá calmo, fácil e posturado o Luiz. Virou mais uma. Luiz gosta de ajeitar as cartinhas, tá certo ele? Virou uma. Luiz, de uma em uma, a galinha enche o papo, hein? Vamos lá, hein? Vamos lá. Farofinha. Tá o Flip Toys ali, ó. Opa, melou. Melado não vale. Agora. Luiz virou duas. Ai, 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 ai. Não virou nenhuma. Farofinha. Vamos lá. Não virou nenhuma de novo. Luiz. Uma. Meu Deus do céu, galera. Virou várias, Luiz. Vai deixando o Farofinha preocupado. Virou mais uma, Luiz. Virou todas, Luiz. Só falta uma. Não virou. Ah, mano. Virou. Tem mais, cara, tem bastante? 10. Tem 10 cartinhas, mas nem se compara, cara. Não, acabou o jogo, Farofa. Acabou o jogo. E Portugal está na final. E a França está... Ô, mano, eu queria contra o Felipe. Mas não. O senhor perdeu, cara. O senhor não foi competente pra ganhar de Portugal. Provocou a soberba muito. Precede a ruína. Provocou muito e fez pouco.